Então, meu precioso e querido irmão Castelo, e a todos que ouvem, que assistem este vídeo, a paz de Deus no precioso nome do Senhor Jesus. Então, meu querido Castelo, o que é isso? Que destempero! Você fica irritado, se agita, insulta, agride, chama-me de mentiroso, fez isso várias vezes. Me trata de velhinho, né? Eu já te expliquei algumas coisas lá no vídeo anterior, né? Mas veja bem, meu querido, você também tá na tábua da beirada. Você e eu estamos, ó, na tábua da beirada, sabe? Qualquer coisinha nós, pumba! Entendeu, filho? Então para com isso aí, sabe? Olha, eu quero entender por que que você diz que eu sou mentiroso. Porque você fala em mentira, mentiroso o tempo todo, mas não me diz onde é que eu estou mentindo. E eu fico sem saber, tá bom? Então eu gostaria de saber. Fiz uma reflexão nas coisas que eu tenho dito a você, né? Notoriamente, quando eu fiz, você me disse, né? Por mensagem, né? Por e-mail, você me disse que você saiu da Assembleia de Deus e veio para a congregação para salvar a sua alma, né? E eu disse, então, comentando, você está num balaio de gato, porque veja bem. É crença geral que o pessoal da Igreja Batista, Metodista, Presbiteriana, Assembleia de Deus, Deus é Amor e por aí, todas essas, hein? Pecam, adulteram lá na igreja deles lá e saem correndo, fogem para a congregação para salvar suas almas. Batizam na congregação para alcançar o perdão e a salvação. Bom, então eu quero fazer um reparo. Estes conceitos você vai ouvir, não agora. Você vai começar a ouvir isso quando você. Veja bem, enquanto você estiver afinado, afinado com as heresias da congregação, você não vai ouvir isso. Mas a partir do momento em que você perceber o tamanho dos absurdos e das heresias que chegam a negar a palavra de Deus, as Escrituras, como a infalível palavra de Deus, e negar a divindade de Jesus Cristo. E quando você descobrir que a salvação é pela fé e que estão pregando o evangelho maldito, que é a salvação por meio de boas obras, e você se indispor contra estas coisas e se manifestar, aí eles vão começar a dizer isso para você. Sabe? Não é que eles tenham prova, alguma coisa, não, porque eles foram ensinados assim por uma mensagem subliminar. Então eles são como o cavalo, o burro, sabe, que tem aquele tapa-olho aqui assim do lado, para não enxergar outras coisas, só enxergar, só ouvir o que eles dizem lá na tribuna. E essas coisas são passadas para a Irmandade de uma maneira muito indecente, sabe? Diabólica até, que é a mensagem subliminar, que é uma coisa que é até proibida por lei, sabe? Há leis proibindo propaganda por meio de linguagem subliminar. Então, por meio de linguagem subliminar, eles já passaram estas coisas para a Irmandade. Que todo aquele que se opõe ao ensino da congregação, essas heresias, a um ancião, a um ministro, é adúltero, homossexual, faz sexo com animais, é filho do diabo, capeta, desviado, adulterou, roubou, matou. Entendeu? Estas coisas que são passadas, o povão não percebe, mas está no meio das mensagens, das pregações, e a pessoa não percebe. Entendeu? Então é isso. Eu tenho prova documental disso, filho. Eu que não quero perder tempo para passar estas provas para você. Prova documental que eu digo é prova escrita. Tem a manifestação de um cidadão aí dizendo estas coisas a meu respeito. Porque eu também sou presbiteriano de origem, entendeu? Então, enquanto eu estava belezinha na congregação, que é tão lá, era muito amado. Assim que eu me manifestei contra esses absurdos aí, agora,
Eu sou o capeta encarnado, entendeu? Bom, se essa mentira, você ainda vai descobrir isso na sua própria carne, tá bom? Então é isso. Agora veja bem, venha a público, filho. Você se nega a vir para um debate num site que é da Irmandade da Congregação. São mais de 3 mil irmãos. Você vai estar no meio de muita gente que vai discordar das suas afirmações, não vai concordar com o que você disser, mas muita gente mesmo vai poder aprender com você. Você não disse que tem 12 anos de teologia, então você tem uma experiência de vida. Se você pode passar para muitos irmãos aí, eu não sou o dono da verdade, sabe? Não sou o dono da verdade. Você quer tratar sobre o assunto do véu? Venha, vamos tratar a respeito do assunto do véu. Você disse para mim que eu não respondi ao vídeo do irmão Daniel. O irmão Daniel não tem objetivo de tratar as coisas com o irmão Daniel. O Daniel fique lá com a crença dele, na igreja dele. Deus que abençoe ele no meio deles lá, entendeu como é que é? Mas por que que eu vou tratar desses assuntos com ele? Agora, com você sim, me interessa. Com os irmãos da congregação, me interessa. Com o Romário, eu já converso com ele há uns 3 anos que a gente troca mensagem, entendeu? Quer dizer, discutir isso fartamente. Estou chamando ele, inclusive, para vir ajudar você no nosso site, lá nas Pegadas do Mestre. Então por que que você se recusa a vir num debate que só vai te fazer bem? E só vai trazer benefícios para a Irmandade da Congregação, para aqueles que estão frequentando este site, nas Pegadas do Mestre. Lá você vai ter a liberdade de colocar vídeo, de trazer documentos, mostrar documentos, tem recurso de edição, tem espaço ilimitado para escrever. Entendeu? Mas por que que você não vem? Só fica esperneando, batendo, xingando, insultando. Ah, para com isso, rapaz. Ó, quer saber de uma coisa? Eu não sei porquê, mas eu espero de você coisas melhores, sabe? Eu espero de você coisas melhores. Agora, você ficar escondido atrás de apelido, né? Não sei quem é o Castelo, você pode até ser um meu vizinho aqui. Se você bater na minha porta aí, ó, e eu abrir, e você me saudar com a paz de Deus, vou mandar você entrar para dentro, tomar um café comigo, almoçar comigo, entendeu? Eu não vou saber quem você é. Então mostra a sua cara, entendeu? Se você quer me xingar, insultar, falar o que quiser, não tem problema. Eu me sinto beneficiado com estas coisas, entendeu? É incrível, né? Mas, ó, vou dizer para você, eu beijo as mãos daqueles que me agridem. Por quê? Sabe por quê? Porque o Senhor Jesus disse: bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem, perseguirem, mentindo, disserem todo mal contra vós, por causa do meu nome. É grande o vosso galardão no céu. Entendeu? Então, pela verdade da palavra de Deus e por amor a Jesus Cristo, eu perco tudo, filho, perco família, amigos, propriedade, o que for. Eu só não quero perder, e não consigo nem perder isso, sabe? Porque o amor do Senhor Jesus pela minha alma é infinito. Ele mesmo já deixou registrado: aquele que vem a mim, de maneira nenhuma eu o lançarei fora. Entendeu? Ele me deu a vida eterna. Vida eterna não é uma vida que termina no dia seguinte, nem no ano seguinte, nem no mês seguinte. Vida eterna é vida eterna, com Ele nos céus, para viver na glória eterna, entendeu? Aliás, tocando esse aspecto, é o seguinte: você veio para a congregação para salvar sua alma, e pelo que você me disse já, você está batalhando para salvar sua alma. Meu filho, a salvação é pela fé, tá? Ele já fez tudo que você precisa para entrar na glória dele. Veio ao mundo, foi humilhado, maltratado, cuspido, espancado, botaram-lhe uma coroa de espinhos e crucificaram numa cruz. Sabe por quê? Por causa dos teus pecados, tá? Das suas asneiras, do seu adultério, viu? É? Adultério, irmão Jair, adultério, hein?
É, adultério, viu? Porque todas as vezes que você olhou para uma mulher com intenção impura, no seu coração você já adulterou com ela. Entendeu? É. Você nunca olhou para uma mulher com intenção impura? Então você olhou para homens. Você gosta da fruta, de outra fruta, não gosta da... Entendeu? Porque isso é da carne do homem. Ele morreu pelos seus assassinatos, que você matou muita gente já. Matei muita gente, irmão Jair. É, você é assassino. Todas as vezes que você se ira, assim, fica indignado contra um irmão, você é réu de homicídio, entendeu? Ele morreu lá na cruz do Calvário por todos os seus tropeços. Todos os seus tropeços. Tiago fala. Que todos nós tropeçamos em muitas coisas. Entendeu? João fala, se dissermos que não temos pecados, a nós mesmos nos enganamos e a verdade não está em nós. Né? Quando ele fala, se dissermos que nós não temos pecados, até o apóstolo João está se incluindo entre os pecadores, entendeu? Paulo diz o seguinte, fiel é esta palavra e digna de toda aceitação, que Jesus Cristo veio ao mundo salvar os pecadores, dos quais eu sou o principal. Então a salvação não é por obras, não é por pertencer a esta ou aquela igreja. Você batizou na congregação para salvar sua alma? Se enganou, viu? Dançou, porque batismo não salva ninguém. O que salva é a confiança nele. Jesus disse assim, aquele que crê em mim tem a vida eterna. Você crê em Jesus Cristo? Então você tem a vida eterna. Pode sair cantando, pulando de alegria, porque você tem a vida eterna. Mas tem não é vai ter, não sei se vai ter, quem sabe tenha, vamos ver se vai ter. Não está dizendo nada disso. Ele está dizendo, quem crê em mim tem a vida eterna. Verbo ter, presente do indicativo, indica uma coisa que ocorre no ato e que permanece com a pessoa, entendeu? Então, as minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço e elas me seguem, e eu lhes dou a vida eterna. Nunca perecerão eternamente, e da minha mão, ó, ninguém pode arrebatar, entendeu? Não, mas você acha que o diabo pode arrebatar, né? É, deve ser isso aí. Ó, aí no verso seguinte, isso é João 10, 28, né? O 29 diz o seguinte, meu pai que deu estas almas para mim, é maior do que tudo, e da mão do pai, ninguém pode arrebatar. Ó, é dupla segurança. O crente está nas mãos de Jesus Cristo, entendeu? Ah, ó. E das mãos de Jesus Cristo ainda tem a mão do Pai, ó. Guardando o crente. E ele está dizendo que da mão do Pai ninguém pode arrebatar. Oh, mas você diz, não, o diabo pode arrebatar, ele é mais forte do que Jesus. Ele é mais forte que o Deus Todo-Poderoso. É isso que você pensa? Então, para de incredulidade, tá? Se converta, se arrependa, se converta da sua incredulidade, tá? E salve a sua alma, viu? Porque igreja não vai te salvar, batismo não vai te salvar, essas boas obras também não vão te salvar. A salvação é pela graça. Pela graça sois salvos por meio da fé. Isto não vem de vós, é dom de Deus. E não vem das obras para que ninguém se glorie, tá bom? Mas venha para conversar, vamos conversar, meu filho, vamos conversar. Não precisa ficar bravinho comigo, não, tá bom? Tá lá. Beijocas no seu coração. Não, irmão Jair, não. No coração ele não gosta. É nas bochechas. Me ame, hein? Que eu te amo também.